Cada manhã é um convite para novos desafios. Cada dia, uma oportunidade para fazer o seu universo melhor do que ontem. Nascemos há mais de um século. E a energia que nos move vem da história que construímos junto com o Brasil. Evoluindo com as gerações, fazendo a vida de milhões de brasileiros se iluminar. Hoje ampliamos nossas fronteiras. Somos parte da maior empresa mundial de energia. E a partir de fontes sustentáveis, trabalhamos em toda a cadeia de energia. Da geração, transmissão e distribuição, até a comercialização e produção de soluções energéticas. Uma rede que chega a diferentes lugares do país. E beneficia milhões de brasileiros. Numa era que depende cada vez mais de energia, nos tornamos ainda mais eficientes. Com grande parte da geração feita a partir de fontes limpas e renováveis. É aprimorando os nossos serviços que podemos estar por perto a qualquer hora. E para garantir a sua melhor experiência, investimos na formação e no bem-estar das nossas equipes, preparando nossos profissionais para atuar de forma segura e ágil, para que você não sinta nossa falta. Juntos, trabalhamos pela segurança de todos. Este é o nosso compromisso. Somos assim como você, movidos por atitudes que integram e aproximam. Levamos soluções sustentáveis. Construímos um mundo de novas possibilidades, colocando a inovação no centro da nossa estratégia. Centro de Operações, Gustavo, boa tarde. Com mobilidade elétrica, redes inteligentes, conexões seguras, nos reinventamos com um portfólio completo para oferecer soluções integradas que potencializam os negócios de nossos clientes. E a atuação responsável no meio ambiente e nas comunidades ao nosso redor, tornando o conhecimento e a cultura aliados da transformação social. Cada dia, cada passo rumo ao futuro é uma oportunidade para nos aproximar ainda mais de você. Somos a CPFL Energia, a energia que acompanha a sua vida.